Vou tomar um cafezinho, fazer um pão. Então, esse é o meu pão que eu vou fazer na sanduicheira. Daí daqui a pouco eu vou começar a limpar a minha casa. Pra minha casa. Hoje não tem encardido. Eu não comprei o hipoclorito, mas eu vou deixar a coisa que eu tenho em casa. Eu acho que vai ficar aqui. Daí aqui, ó. Pão francês. O pãozinho francês que eu comprei ontem. Pode cortar o pão. Nossa, cheguei, nem lavei a mão. Puta escrito. Passar um álcool em gel. Tá. Meu pão aqui, ó. Deixa eu mostrar. Sim. Ó, pão. Dá pra ver? Não dá pra ver. Não dá pra ver. Aí. Ó, meu pão. Pão, vou pôr um de margarina. A médica falou pra mim não comer pão e eu vou comer pão. Diz que eu tenho que ficar uma semana sem comer pão. E sem tomar leite. Eu adoro café com leite. Hoje eu vou tomar, mas a partir da manhã daí eu não vou mais tomar, tá? Que eu vou seguir as regras direitinho, né? Olha só, comendo gordura. Depois não quer passar mal, né? Queijinho que já tá acabando. Deixa eu ver aqui. Tudo acabando. Que nunca falta comida na minha mesa. Aqui. Daí. Aí. Eu vou fechar. E vou pôr ali numa das extensões pra fazer. Porque aqui é cheio de extensão. Aqui em casa. Eu vou ligar aqui na extensão. Pronto. Agora esperar. Vou esquentar meu café no micro-ondas. Café aqui no micro-ondas. Vou esquentar o leite. Não, tem que ser com o café. Esquentar o leite primeiro. Nossa, esse copo da Barbie era do tempo que a minha filha tinha 3 anos. Hoje ela tá com 17. Ai, que dor nas costas. Tomar um cafezinho. Vou limpar a casa. Tem que esquentar de novo. Vou ter que pôr o café. Ai, gente. Tem que comprar um negocinho. Pois é. É assim. Aqui.
aqui. Vou ter que esquentar que tá frio. Tá pronto o pão. Vou tirar esse pão aqui. Me dá licença. Então agora eu vou comer meu pãozinho. Tirar os elásticos, da farinha para comer. Ai. Ó, pãozinho, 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 pãozinho aqui, ó. Pãozinho, pãozinho. Cortado bem. E vou tomar meu café. Estão servindo?